tarde! Estamos começando mais um cotidiano para vocês aí de casa, né? Muito obrigado pela audiência, por estarem aí antenados, esperando o nosso programa para saber sobre saúde, né? Tudo que é bom no nosso cotidiano está aqui, tá bom? No nosso programa. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Hoje nós vamos falar sobre saúde bucal. Parece simples, né? Falar, só dá uma escovadinha no dente e pronto. Não é não, gente. Não é não. Hoje a Erika perguntou para mim assim, Mônica, você escova direito seus dentes? Na hora eu já respondi, não. Tenho certeza que eu não escovo corretamente meus dentes. Tenho certeza. Quando eu estava de aparelho, até tinha que ter uma higienização melhor, né? Então eu comecei a me policiar mais, porque o dentista pegava no meu pé. Mas eu sei que, com certeza, eu não faço a higienização corretamente como era para fazer. Não vou mentir para vocês, não. E você aí de casa, você faz a sua higienização corretamente? Vocês sabiam que a maioria das bactérias do corpo humano está dentro da boca? Isso mesmo, gente. Sai beijando muito por aí para você ver o que acontece. Sai. Tem que saber que boca que beija, né? Não é assim que vai sair beijando, não, né? Então, o tema de hoje é bem legal, que é saúde bucal. Não é só isso. Nós temos também o nosso doutor Ricardo aqui, o nosso nutricionista, o craquente, grandes pedidos da mulherada aí. Lógico que ele teve que voltar, né? Teve que voltar. Não só pela beleza, mas pela competência, né? Então, ele vai estar falando pra gente também dos alimentos termogênicos, aqueles alimentos que ajudam a emagrecer. Eu achava que ajudar a emagrecer era só comer alface, só alface emagreceria. Ele está dizendo que não é só alface, né? E tem outros alimentos que ajudam a emagrecer. Vamos ver quais são esses alimentos. E também aí a doutora Tânia, que é a dentista que está aqui, linda, um sorriso maravilhoso, invejável o sorriso dela. Saldanha, mostra esses dentes, a boca linda que essa mulher tem, meu Deus do céu. Ela serve para fazer propaganda de pasta dental, né? Olha, que é isso? Demais seu dente. Que boca linda que é essa. Obrigada. Ai, obrigada. Eu podia passar sem essa, né, gente? Eu podia passar sem essa, mas tudo bem, né? Mas é linda a sua boca, é linda. Maravilhoso, sorriso lindo. Sabe que uma das coisas que mais me chama atenção nas pessoas é o sorriso? 47%. Verdade. Pra mim, é assim, é automático. Eu olho uma pessoa, se a pessoa estiver meio assim, eu já me esquivo, mas se a pessoa abre a boca e dá aquele sorriso, pronto. Para mim, já conquistou ali. Não tem olho azul, não tem cabelo, não tem tamanho, não tem cor, não tem nada. É o sorriso, isso me cativa. Um sorriso marcante para mim é o do Caetano Veloso. Né? Eu adoro o sorriso dele. É um sorriso cheio, que nem o seu, né? É um sorriso cheio. É um sorriso aberto. Não é? Ele abre a boca para nada, ele fala... Então, aí ele já sorri, aquela coisa gostosa. E o sorriso, acredito eu, né, que o sorriso é um dos remédios da vida. Então, a gente tem o nosso quadro aqui, que rir é o melhor remédio, né? E o sorriso deixa a gente feliz, tanto de quem dá o sorriso, quanto de quem recebe o sorriso. Né? E temos também aqui no nosso quadro Gente da Gente, que eu não vou mostrar agora, só a Daiana vai mostrar agora. Nós vamos ter, tem uma pessoa aqui de Votorantim, uma menina jovem, criança de tudo, né? Mas já é maior de idade. A gente vai estar, dentro do quadro Gente a Gente, um tema chamado Quebrando o Tabu. Vocês vão entender por que Quebrando o Tabu, tá bom? Mas é bem muito interessante, eu e a Tânia já estamos divertindo muito, até o Ricardo já dá umas risadas aqui com o nosso tema, com a nossa convidada, né? Uma graça também. Então, gente, vai ligando, vai participando, 3247-1010. Fora isso, a quantidade de brindes que nós temos aqui, um oferecimento da Maria, lá da Sara Fossos Presentes. Beijo, viu, Maria? Maria cada dia mais linda, mais maravilhosa. Beijão, viu? Maria, Neide, a Sara, que é a filha da Maria. Esses porta-retratos que toda semana ela oferece para nós, é assim, você ganha o porta-retrato e você ganha... também um ensaio fotográfico. Então, você vai dentro do estúdio, você recebe o porta-retrato você retira aqui na TV, tá? Você retira aqui. Só que daí lá no estúdio você tira uma foto, né? Uma foto chique de estúdio, né? Aí você tira essa foto e coloca no seu porta-retrato. Essa foto pode ser sua, pode ser do seu filho, pode ser você com seu namorado, pode ser da mãe, de quem você quiser presentear com uma foto linda, profissional de estúdio, tá? E uma foto dessa é caro, hein? E a Maria está oferecendo. Você vem aqui, pega seu porta-retrato e ganha uma foto de estúdio lá na Sara Fossos Presente. Temos também uma necessaire. Essa necessaire, não sei se dá para mostrar, dá, né? Deixa eu pegar aqui um pouquinho. É um oferecimento lá do Nós Mulheres, Movimento Nós Mulheres. Movimento que eu tenho o maior orgulho de sempre estar falando. Eu fui uma das idealizadoras e fundadoras do movimento. Hoje não estou a par do movimento, as mulheres estão andando sozinhas. Fica lá na incubadora, tem uma coisa mais linda que a outra. Não deu para colocar mais coisas aqui para sortear para vocês. Hoje a Hortência tá doentinha, né?
Então, a gente não dá para colocar muito prêmio, as ligações são muitas, e a Érica que vai estar socorrendo a gente lá. Então, por isso eu coloquei menos prêmios hoje. Mas temos 3 camisetas também, oferecimento da Sara Fotos presente, 2 camisetas masculinas e uma feminina linda de morrer. Tá bom? E temos uma caixa de joias, né? Uma caixa para colocar bijuterias. Quem ganhar essa caixa, depois é só ir lá na Maria também, que daí a Maria ensina lá, tem a oficina, para fazer a decoupagem. É que legal, você ganha a caixa, você vai lá e faz a decoupagem de como for a decoração da sua casa. Você quer cor de rosa, você quer cor de rosa, você quer azul, faz azul. Enfim, e se não quiser fazer decoupagem, também não faz. Se quiser usar assim, você usa. Se você souber fazer decoupagem, melhor ainda. E se não souber, você vai lá, leva lá na Maria e na hora ela já faz a decoupagem para você. Quanta coisa, né? Até respira, Mônica. Gente, muito obrigado mesmo e vamos começando. Esse aí é um outro sorteio que vai ter, que eu vou falar depois, Saldanha está mostrando aí, mas é a surpresa, Saldanha tá antenado, né, Saldanha? Tá querendo, né, Saldanha? Danadinho, safadinho. Evanda, Evanda, fica de olho aí, Evanda, fica de olho. Tânia, muito obrigada por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, é um prazer imenso. Você é linda. Nossa, já falei isso, né? Não. Mas não se preocupe, você não faz meu tipo. Ainda bem. Prefiro ficar quente. Acho que todas nós preferimos, né? É, eu também. Brincadeira, prefiro. Brincadeira. Brincadeiras à parte. Tem um sorriso lindo, maravilhoso mesmo. Eu já tinha feito isso lá fora, falo aqui ao vivo, realmente. E aqui, graças a Deus, a gente tem todos os nossos programas são bem pessoas especiais, pessoas bonitas, né? Não veio ninguém. Ninguém não bonito, Angeline, faz questão de trazer só pessoas bonitas, né, Angeline? Também você não vai falar, né, Mônica? Ah, não, eu falo. Eu falo porque falam de mim, sabe, da minha boca, que eu não traço direito. Eu falo. Tânia, aqui a Érica fez um texto pra gente, ela diz o seguinte. A frequente e cuidadosa escovação dos dentes com uso fio dental e pasta de dente ajuda a prevenir acúmulo de placas bacteriana, tártaro, os quais ocasionam as cáries, né? A cárie se desenvolvendo, o tratamento pode custar muito caro. A boa saúde bucal está associada ao bem-estar, né? Se você cuida bem da sua boca, você evita uma série de outras doenças, né? Mastigação, enfim, você vai falar se é verdade ou não isso. E a gente tem alguns cuidados preventivos que a gente deve ter, né? Que no cuidado, não só a escovação, mas como a limpeza, fio dental, né? Enfim, aí você vai ver como que é isso. E a gente tendo essas atitudes saudáveis com a boca, a gente evita uma série de outros outras doenças que pode vir a causar, né? Que preocupa muito a nossa saúde bucal e ajuda no nosso bem-estar. Dizem, né, que a maioria das bactérias estão na boca, não sei se é verdade ou mito, depois você vai dizer pra gente. E a gente, então, gostaria de saber, é verdade isso, não é? A questão do fio dental deve-se passar quantas vezes por dia? Esse enxaguatório bucal que é importante, não é? Enfim, eu vou perguntando gradativamente, mas princípio, quando que pode começar a aparecer as primeiras cáries na boca de uma pessoa? Olha, eu vou responder essa sua pergunta, mas eu queria depois falar... Esse texto ficou meio chato, né? A Érica, ficou falando, Érica, danadinha, né? Pois é, para pegar no meu pé. Para pegar no meu pé, isso. Mas a gente deve saber, assim, que a criança nasceu o dente na boca, ela já começa a ter cárie. Ela pode ter cárie. Mas o que eu queria dizer para vocês é assim, que hoje, nem sei qual câmera que eu olho, hein, Mônica? Você é essa do meio aqui. Ó. Essa do meio? A luzinha acesa uma sua. Uma coisa que eu queria falar para o espectador, que hoje está mudando muito, Mônica, o paradigma de boca. Porque boca é sorriso, é alegria, é interação, é socialização. Então, de repente, alguém que não cuida bem da boca, ele pode não ter um bom emprego, perder o emprego por causa do mau hálito, né? Ele tem dificuldade em arrumar um relacionamento, ele tem dificuldades emocionais. E as dificuldades emocionais também se refletem em problemas bucais. Sim. Você pode ver que as pessoas que elas estão deprimidas ou que elas não estão bem, então elas passam a não cuidar direito da boca. Então não adianta, por exemplo, pegar um texto, eu chegar na televisão e falar, gente, vamos passar fio dental, vamos escovar o dente, que isso é bom para a boca. Se a pessoa não estiver bem com ela mesma, ela não vai fazer. Como uma série de coisas na vida da gente. Então é uma questão de eu estar bem comigo, com isso também eu vou cuidar bem de mim, no caso, a boca, é isso? É, e a boca reflete toda a saúde do corpo. É verdade mesmo, né? Você olha uma pessoa que tiver um dentinho estranho, né? Dente estranho, assim, tiver uma cárie na frente, fica estranho, né? Socialmente, isso é terrível, porque a gente está falando dos índices, né? 47% das pessoas, quando olham umas para as outras, observam primeiro a boca. Eu estou nessas.
É assim, é uma coisa incrível, mas quando eu me refiro à saúde, que eu falo, antigamente os médicos olhavam a língua. E, assim, mediante a língua, eles podiam fazer vários diagnósticos de problema de corpo, do corpo da pessoa. Só olhando a cor da língua? Às vezes, uma criança que está com um sangramento recorrente de gengiva, ela pode estar com uma anemia profunda. Então, isso está se refletindo num sangramento gengival. Então, a boca, quando a boca não está bem, é sinal que alguma outra coisa no corpo também não está bem, mas que vai se manifestar mais cedo ou mais tarde. Mas, então, primeiro, antes de eu falar, eu vou cuidar da minha boca, da minha saúde bucal, eu tenho que cuidar de mim. Eu interna, eu tenho que estar bem comigo. Emocionalmente, a gente cuidando do emocional, automaticamente a gente cuida de todo o restante. Né? É um reflexo, nós somos um reflexo. O que está fora é reflexo do que está dentro. E a boca é o espelho de toda a tua comunicação com o mundo. Se os olhos é o espelho da alma, a boca é o espelho do coração. Que lindo isso, hein? Olha, chique isso, hein? Não é? A gente não beija pra caramba com a boca. Adorei isso, gente. Ai, meu Deus do céu, repete essa frase, mas que é os olhos... Olha, saiu de improviso, mas é, né? Mas os olhos são espelho da alma, não é isso que as pessoas falam? Sim, sim. Eu sinto que a boca reflete o coração. Né? Você fala, o verbo é divino, é emoção, o hálito, tudo, né? A emoção, o sorriso, a alegria, tudo está na boca. E olha que de boca tudo. E de sorriso você entende, né? Porque olha, gente, que coisa mais linda, né? Invejável mesmo, lindo. É que eu mexo bastante com estética bucal. Mas não é todo dentista que tem dente bonito, não. Não é. Tem muita gente que não cuida de si próprio. Se você não cuida de si próprio, você não consegue cuidar do outro. Porque é estranho, às vezes você vai num profissional, que eu já vi dentistas assim, que não tem o dente bem cuidado. Olha só, olha a boca dessa. Não, ela faz eu caprichei no batom. Você faz propaganda de creme dental, não faz? Essa boca é de propaganda. Olha, se quiserem me contratar, gente, eu deixo o telefone. Não, essa boca é de propaganda, não é, Ricardo? Ela lá, né? Ah, essa aqui, né? E Saldanha, já acharam ela aqui atrás de mim, olha lá. Tá mostrando, ela tá mostrando, Saldanha. Olha lá, essa boca é sua? Se não, bem que poderia ser, né? Mas todo mundo pode ter uma boca bonita, né? Olha que lindo. Todo mundo pode ter uma boca bonita. Basta cuidar e quem já descuidou, hoje a tecnologia está muito grande, Mônica. Então, a tecnologia, mas ainda não é para o bolso de todos também, né? A gente ainda tem esse pequeno problema, né? Se você for pensar que a odontologia restauradora, quando eu falo restauradora é assim, obturação, tratamento de gengiva, ela é muito artesanal. Então, esse artesanato é um artesanato muito caro. Os materiais são caros, a hora clínica é cara, o estudo é caro. Com certeza. Então, hoje você pode comprar em qualquer lugar um artesanato muito barato ou um artesanato muito sofisticado. Né? E a saúde bucal, ela envolve conhecimento biológico e também habilidade manual e artesanal. Então, ela acaba sendo cara, porque qualidade tem preço em tudo. Tudo. Um alimento, né? É assim. Mas é. Hoje a gente pode facilitar as coisas, né? E se a pessoa puder investir na saúde, claro que é muito melhor. Mas se ela chegou a ter um problema, hoje ela tem recursos e condições cada vez mais para recuperar. E quais são os piores problemas encontrados numa boca? Eu diria que o problema de gengiva, existem vários, né? A doença cárie é uma doença em extinção. Cara em extinção? Está em extinção. Tá? Por quê? Porque nós temos, essa é boa para mim. É, porque nós temos flúor na água, né? Nós temos flúor na pasta de dente. Quantas ligações então, pode a cárie é uma doença que está acabando. Né? Mas há uma doença que está em ascendência muito grande, são os dentes tortos que a gente vê. A gente pensa que isso não é um problema. Mas isso é um problema que mexe com a postura, que mexe com o rosto, mexe com dor orofacial. Psicológico, principalmente, também. Psicológico, né? Problemas de gengiva, que hoje a gente está falando muito em medicina periodontal. O que é isso? Quando a gengiva sangra, né? As bactérias entram em corrente sanguínea e elas podem se instalar em válvula do coração, elas podem dar coágulos. Então, hoje a gente pode ter um monte de problemas físicos por causa de uma gengiva sangrando. E quando a gengiva sangra, escovação errada pode ocasionar? Normalmente é a escovação errada que ocasiona, né? Então, assim, a pessoa não sabe passar fio dental, não sabe passar escova, aí sangra. E outra coisa, é verdade ou mito, né? Vamos entrar no nosso verdade ou mito. Opa, verdade ou mito. É verdade ou mito? Qualquer escova serve para você escovar os dentes. Ah, isso é mito. É mito. Isso é mito. Existem bocas diferentes, escovas diferentes, indicações para escovas diferentes. Eu não trouxe para vocês, infelizmente, quem sabe numa próxima oportunidade, mas hoje nós temos escovinhas que parecem escovinhas de mamadeira, para passar entre um dente e outro para quem tem espaços grandes.
né? Escovas muito pequenas para chegar lá atrás no dente do siso ou num dentinho permanente que está nascendo então, na boca. Então, não é qualquer escova. Então, quando eu for comprar uma escova, eu tenho que saber qual tipo certo de escova. Não é só uma, aquela quadradinha que é 10 escovas por R$1,99. Não, não. Tem não. Sempre a indicação correta. De preferência, de uma forma geral, uma escova de cabeça pequena e extra macia, ela serve para a maioria da população. Extra pequena, porque daí ela pega dente... Extra macia e pequenininha, aí você vai escovar dente e dente. Extra macia e pequena, não é extra pequena, mole, extra macia. Que extra pequena, mole. Quando você não troca o nome do convidado, troca o nome da escova. Já estão ligando pra gente, olha só, obrigada, viu, gente. Aparecida de Brito está dizendo que o programa está nota 10, abraços para todos. A Cida Turina, beijo, Cida. Deus abençoe, te vi lá no evento do Pro Mulher e você nem chegou para dar um abraço em mim, nem eu acabei chegando em você, né? Desculpa mesmo, aquela correria lá. Mandando um beijo especial para mim e para minha mãe. Muito obrigada, Deus abençoe você e toda a sua família. A Neuza Ribeiro, beijo, viu, Neuzinha? Beijão. A Fátima de Jesus, do Dominguinho, diz... O super-homem, ela tá dizendo o seguinte, o super-homem nem podia ir na casa dela. Tá bem cotado, hein? Eu faço consulta a domicílio. Olha só, olha o super na tela, olha que graça. É o super-homem na tela. Boa, Diego, parabéns, Diego. A Clio daqui da lanchonete, melhor comida de Votorantim, melhor lanche. Lanche saudável, já falei, é na Clio, né? Já falei isso pra vocês. Tá cansado de ouvir, não vai cansar, não. Você tem que conhecer a comida dela, maravilhosa. Maria Lúcia, lá do Vossoroca, abraço pra Mônica, pra todos aqui. O programa está ótimo. E um especial pro super-homem. Gente, já começou a babação de ovo? Por que será? Obrigado. Por que será, né? Por que será que as mulheres ligam na É um programa feminino, né? Um homem bonito. E o Diego põe o super-homem lá no meio. Parabéns, Diego. A Dulce Antunes, beijo, Dulce. A Dulce pertence às radiais. Beijão, viu, Dulce? A Daniela Aparecida, Jardim Clarice. O super-homem tem um sorrisão. A gente tá demais, negozinho. O programa é dele ou nosso, né, Tânia? Ele é só no segundo quadro, no segundo bloco. Imagina, brincadeira. Obrigado. A Lindinalva, ai meu Deus, for outro para ele, pelo amor de Deus, hein? Janine falou, beijo, viu, Lindinalva? Ela dizendo que os convidados são de parabéns, são todos muito simpáticos, principalmente a dentista dentista aí. Eu só, Lindinalva. Luzia Piatti, mandando um abraço, que o programa está ótimo. Já ganhou os... Você também já ganhou, tá vendo? Eu não ganhei nenhum da Cida Turina. Obrigada, Cida. Também a concorrência é difícil aqui, né? Primeira vez que ele veio aqui... Um mão desse aqui do lado, não dá, né? Não, primeira vez que ele veio aqui, um médico amigo nosso, doutor Álvaro Mendes, falou assim, Mônica, quando você me convidar, não convide mais ele. Ninguém está me enxergando, você está enxergando o rapaz, que coisa chata. Brincadeira, como eu falei, não é a beleza só dele que conta, é a simpatia e o profissionalismo, né? A gente brinca, mas ele está aqui... pela competência dele, pelo profissionalismo dele. A beleza, o sorriso, como você bem disse, né, Tânia? Posso chamar você? De você? Claro, deve. Você é jovem ainda, é você. Mais ou menos. Ah, é sim, super jovem. Você, como bem disse, né? A beleza que vem de dentro, você tem que estar bem para poder passar isso, né? E ele é um rapaz que está assim, está sempre mostrando essa beleza dele, de dentro para fora. Não adianta nada, aquela carcaça bonita, né? E daí? Né? A carcaça não dura para sempre, né? E ela se deteriora muito rápido quando a gente não está bem. Acaba, a beleza acaba muito rápido, né? Então, essa beleza interna, né? Que todo mundo fala, e todos nós falamos, né? Mas, pô, olha lá o super-homem, olha que beleza, olha lá você lá. Olha, o Diego está pegando pesado, Tânia. Pois é. Parabéns, Diego. Parabéns. Mas essa beleza, a beleza interior que nós falamos, tanto pregamos, tanto falamos, mas parece que pouco ainda é exercitada, né? Porque ainda o que predomina ainda é a beleza de fora, né? É as mulheres, é fruta, é o corpão, é o corpo malhado, né? Você trabalha em academia, você sabe disso. Então, na maioria das vezes, não vão na academia procurar saúde, não é isso? Sempre é a segunda opção. Segunda opção. Quando é? Quando é, né? No caso, vai na academia para malhar, para esculpir o corpo. Quero meu corpo igual fulana, não é assim? Uhum. Os rapazes, mesma coisa. É. E esquece da saúde, porque, em primeiro lugar, a academia ela não é para moldar só teu corpo, né, Tânia? Claro. É para você cuidar da sua saúde, né? Todos os médicos pedem para você fazer exercício físico, fazer exercício aeróbico, é bom para o coração, é bom para um monte de coisa, mas não. Sempre acaba indo para buscar essa na beleza realidade, exterior. Eu acredito, Mônica, que esteja tudo interligado. É. Né? Porque se a pessoa está com um corpo físico bom, se ela está com beleza, ela também está com a autoestima dela bem,
Né? Só que ela não pode esquecer que também o emocional tem que estar bem. Então dura quando a autoestima extrapola, né? Às vezes, é desequilíbrio. Tudo que é desequilíbrio... Só pensa na beleza, né? na beleza e esquece, né? Eu acho que a beleza principal a gente tem que cuidar é de dentro para fora e a boca, né? Não é? Principalmente, né? As portas do coração. A porta do coração. Aí o Ricardo vai se apaixonar por uma boca bonita. Já imaginou alguém com mau hálito chegar para ele e vai conversar? Ai, super-homem, você é lindo! Ele vai dando um passo para trás. Não adianta, gente. Ainda bem que ele é alto, né? Não adianta. Vai querer dar um beijo num homem bonito cheirando esgoto. Não tem como, né? Uma pergunta. Uma coisa que a gente tem que fazer todo dia é escovar os dentes, isso é óbvio, né? Será que as pessoas escovam o dente de forma correta? Eu já disse que eu não escovo porque a gente vai ao dentista, né? A gente ouve, que nem você falou, escovar lá atrás. Então, eu sei que acabo não fazendo isso, não sei se você faz corretamente. Eu tento... Tem dia que faz, tem dia que não. É bem assim. Não é? Segunda-feira, que nem tomar banho, né? Todo sábado toma, segunda escova. Você acha que as pessoas sabem escovar os dentes? Não, as pessoas, a maioria não sabe escovar o dente, porque tem que aprender com o dentista mesmo. Então, existe sempre uma forma correta de usar o fio dental. 90% das pessoas que chegam ao meu consultório, eu falo assim, olha, você usa fio dental? Aí a pessoa fala assim, ah, eu uso, sua gengiva sangra? Só quando eu uso o fio dental. Tá, só quando você usa. Com que frequência você usa o fio dental? Ah, um dia sim, um dia não, ou quando eu como carne... É, porque incomoda, porque, né? Incomoda. E assim, se não usar o fio dental, gente, não adianta. É como se não escovasse o dente. E essa coisa de sangrar quando passa o fio dental? É porque está passando errado? É porque a doença de gengiva já está instalada. Ah, não é porque... Porque às vezes a pessoa pode forçar demais também, ou não. Mas é raríssimo quando uma gengiva está sadia, você forçar, pegar a gengiva e ela responder com sangue. Quando a gengiva sangra, isso é um alerta, tá? Passou o fio dental... Ricardão, se passou o fio dental e sangrou, tá doente. Sangrou, Ricardo? Sangrou. Então, cuide da boca. Então, tá com doença gengival. Tá em algum nível, mas tá. Então, tem que procurar uma ajuda aí. Outra coisa. Existe uma forma certa de escovação para cada pessoa ou não? A escovação é igual para todos? Olha, existem 7 técnicas de escovação. 7? 7. Mas, antigamente, a gente chegava, pegava a pessoa e falava, vou te ensinar a técnica, sei lá, de Stillman. Mas era super complicado, a pessoa estava acostumada com o movimento, tinha que aprender outro movimento. Então, hoje, quando a pessoa chega, a gente fala assim, deixa eu ver o que você faz. Então, dentro da coordenação motora dela, da idade dela, né? Porque tem pessoas com mais idade que já têm mais dificuldade, estão habituados com outro tipo de escovação. Aí você vai aprimorando e fazendo com que ela consiga limpar dentro de uma adaptação das técnicas. Não sei se ficou claro, mas a gente não pega mais uma coisa formatada e tenta colocar a goela abaixo. A forma que você usa, você vai adaptar uma forma correta para a pessoa. A forma que o paciente está utilizando, tá. Você procura aproximar o máximo possível de uma forma que ela consiga limpar melhor. E para controlar um pouco as bactérias da boca. Então, não adianta eu falar, é assim, assim, de cima para cima, para baixo. Não adianta falar isso. Você pega uma pessoa que faz antero-posterior, para frente e para trás, e você tenta colocar de cima para baixo, ela não está acostumada, ela não vai conseguir. Então, existem técnicas antero-posteriores, que são para frente e para trás. Então, você vai adaptando para que ela faça da melhor maneira possível, dentro de uma maneira que ela já estava acostumada. Você vai obter maior sucesso. Isso eu observei ao longo de 30 anos de odontologia, né? Pouco tempo. Mônica, um pouquinho. Posso fazer uma pergunta? Claro. Estava falando da escova. Eu acho que é que nem a esponja. A gente tem que lavar o prato e coloca, higieniza a esponja também, né? A escova também, porque você usa todo dia ela. E ela suja. E aí você passa de novo no dente. E uma hora não vai começar a não limpar mais? Nossa, Ricardo, se você visse uma pesquisa que eu vi, você ia cair de costas. Ai. Eles pegaram escova de dentes e eles começaram a ver quanta bactéria tinha na cerda da escova de dente. E descobriram que era um absurdo o que tinha de bactéria. Então, assim, claro, depois que você escova, você sempre enxágua, procura dar uma secada, não deixar úmida. A escova de dente. Deixar em lugar aberto é melhor? É, de preferência sim. Existem hoje protetores de escova para você colocar na cabeça da escova, né? Não existe melhor ou pior. Você pode até deixar aberto, desde que, gente, esteja longe do vaso sanitário. Porque as bactérias que tem na defecação, né, que a gente faz, elas foram já encontradas em cerdas de escova de dente, que estavam próximas, armazenadas próximas do vaso sanitário. Mas o ideal é assim, que 30 dias no máximo, você descarte sua escova de dentes e pegue uma nova. Porque você nunca vai conseguir manter aquilo totalmente assético.
Não tem, que o Ricardo falou, bem colocado, né? Não tem como higienizar essa escova. Não, você vai enxaguar, você vai secar, né? Às vezes você pode jogar até um antisséptico, mas isso não é prático, as pessoas não fazem. Deixar ferver. Nem escovar direito de escova. Não, 30 dias, joga fora a escova, que já vai estar adequado. Né? Agora tem gente que deixa a escova abrir toda. Eu já vi escova, porque antigamente... Gente mesmo, eu não conheço. Ricardo, olha, olha o dentinho tomando banho ali. Gente, antigamente eu era louca. Eu falava assim, me traga a sua escova de dente para eu olhar. Eu quase desmaiava, porque tinha escova que vinha preta, né? No meio. Então eu falava assim, isso não dá para acontecer. Então, nada escova... de esperar abrir a escova, não, né? Nem por abrir, favor. Nem ficar preta, né? 30 dias depois, a escovinha vai pro lixo, você pega uma escova. A pessoa fala assim, ai que dó, ela tá tão novinha ainda, né? Não tem essa coisa de não, dó. Branca. Não. Tá branca ainda. Sim, não, existem pessoas que reaproveitam fio dental, vocês não fazem ideia. Imagina, conte isso, pelo amor de Deus. Conte, como isso? Alguns anos atrás, não muitos, viu gente, quando eu era recém-formada. Eu quase caí de costas, porque assim, eu atendia, né, em vários lugares e uma pessoa falou para mim, olha, Tânia, eu lavo o fio dental, eu coloco para secar no banheiro e reaproveito. Aí eu falei, olha, por favor, o fio dental é barato, você joga fora o fio dental, tira um pedaço novo de 30 centímetros. Gente, o fio dental tem que ser comprido, viu? Pra gente ir pegando pedacinhos limpinhos do fio dental. Não é para pegar um pedacinho pequeno e usar ele em todos os dentes. É, usa em todos os dentes aquele pedaço e você distribui bactéria em toda a boca, né? Não, você vai usando. Aí eu falei para ela, descarte, por favor, e tire do rolo um pedaço de fio dental. Gente, eu nunca ouvi falar isso. Nunca ouvi falar que a pessoa reaproveitava o fio dental. Tinha do papel higiênico, né? Que o pessoal reaproveita o papel higiênico. Nossa, piorou, né? Por favor, né? Não, e as pessoas que estão com dor, Mônica, são capazes de coisas incríveis. Eu não sei se eu estou me estendendo muito. Não, não. Com o que você fala. Tá? Mas você lembra do projeto Rondon? Sim. Né? A Mônica deve lembrar. Sim. Eles são mais Ricardo jovens. Ricardo me lembra, ele só se fingindo de morto. Né? Os espectadores que são mais jovens, o projeto Rondon foi um projeto que tinha aí há 30 e poucos anos atrás, na época do governo militar. Então, os estudantes saíam das universidades e iam atender a população carente no Nordeste, no Amazonas, né? E eu tive, assim, o privilégio de participar do Projeto Rondon. E em 30 dias, nós atendemos uma quantidade de população muito grande, carente. E tinha uma mulher que tinha dor de dente e ela arrancava os dentes dela com tesoura. Então, assim, a dor era tão grande que ela colocava a tesoura, ela forçava e quebrava. Claro que isso parece um absurdo para a gente hoje aqui. Mas hoje, normalmente, as pessoas procuram o dentista. Por que eu estou falando isso nesse contexto, Mônica? Porque procuram só quando estão com dor. Só quando dói. E a odontologia, o profissional da área de saúde, o dentista, tem que ser procurado para prevenir os problemas ou para pegar os problemas numa forma inicial. Porque mesmo a doença cárie, ela é uma doença que você não tem como recuperar. Você tem que passar um motor e colocar ali um material plástico, uma resina, que por melhor que seja, é um material bioplástico. Então, assim, desde extremos de pessoas que aparecem com o rosto inchado ou aparecem com dor, a gente ainda tem uma cultura que o dentista tem que ser procurado quando a gente tem dor. É, e que isso também sirva de exemplo para todos, toda a área, todos os profissionais, né, da área de saúde, né? A gente não pode procurar o profissional da área de saúde só quando tá passando mal, né? Não entope todos os hospitais, você tem que ir para... Trata sempre a consequência, nunca a prevenir, né? É, não procurar o Ricardo quando tiver obeso, né? Não, procurar agora que a gente está esbelta, magrinha. A gente vai para um breve intervalo, não sai, e a gente já volta. Supermercado Maluxo, agora no Parque Jataí. No açougue tem carnes frescas todos os dias. A padaria tem pãozinho quentinho a toda hora. E os frios têm qualidade e excelente preço. O hortifruti, grande variedade. A mercearia está completa e o estacionamento é amplo. Você, morador da região do Jataí, não precisa ir mais longe para fazer suas compras. Supermercado Maluxo. Sara Fotos e Presentes. Aqui o destaque é você. Avenida Júlia Martins Domingues, 969, no Jardim Clarice, em Votorantim. Ligue Sara Fotos e Presentes, 3023-6396. Produtos Avon, Natura, Romanel, brinquedos, bolsas, papelaria, revelação de fotos e muito mais. E tudo isso bem pertinho de você. Sara Fotos e Presentes.
Travessia Modas. Ah, eu tenho certeza que você quer ficar bonita, bela e sem pagar muito. Venha conhecer Travessia Modas, bem pertinho de você, no coração da cidade de Votorantim, região central. Roupas femininas, moda casual. Quando vir ao centro, vem até a Travessia Modas. Todo mundo sabe o quanto eu adoro maquiagem e produtos que deixam a gente sempre linda. Muita gente me perguntava quais os produtos de beleza que eu uso, quais mais adoro e fazem parte da minha vida. Agora eu quero dividir com vocês os meus segredos de beleza. Sigo a linha Sabrina Sato, Bahia Cosméticos, cores e texturas feitas para você se sentir linda e se inspirar para conquistar todos os seus sonhos. Procure sua revendedora Yes. Experimente, você também vai adorar. Já voltamos. Falei que era rapidinho? Falei que era rapidinho aí. Super-Homem e a Tânia estão rindo aqui, porque a minha amiga Toninha, que ela tem o pastel da Toti, Entra, Toninha, entra aqui. A Erika vai pôr você aqui, ó. Isso aí, pega o microfone. Boa tarde, aí. Bem, Mônica, está gostando do meu produto? Nossa, isso que eu tava falando. Não, eles já estão querendo que eu coloque do lado deles aqui. Nossa, bora que não é vontade. Deixa eu só. Olha que nós vamos aproveitar, hein? A Toninha, nossa amiga aqui há muito tempo já. Nosso parceira, batata, nossa. Também. Conta nossa pra gente, mãe. Toninha, o que, que você faz? Eu faço mini pizza, que é essa daí. Tem para comer lá e para transporte, para viagem. E faço escondidinha e batata também, com o recheio que queira. Faço lanche. E agora quero ver se eu começo a fazer porções. Nossa! De camarão. De... Olha fazer, só, fazer. Deixa eu ver. Pode ali para experimentar. Deixa eu ver o que mais tem aqui para mostrar. Já está engordandinho com o meu sobrinho. Já estou que estou. Aqui outra mini pizza aqui, essa acho que é de frango, né? Ricardo, o que você acha de você degustar? Eu não acho nada. Não, não, não pode. Não pode porque engorda. Ele é nutricionista, não gosta de carboidrato. Depois eu ensino ele a escovar. Agora, eu posso comer carboidrato, você também pode comer carboidrato, ele não pode comer carboidrato. Eu me vejo na obrigação. Ali é de beterraba. É. Mostra pra gente a panqueca, Saldanha. E tem a de espinafre. A panqueca colorida, explica pra gente o que é a panqueca colorida. A panqueca colorida, eu faço ela normal e ponho uns pedaços de beterraba pra dar cor. É. Então, é tudo natural. E o espinafre também. Então eu posso. É, muito bom. Então ela fica só a cor, então eu me chamo de panqueca colorida, que aqui durante um nunca vi. Então, esse vermelho que estão vendo aí, essa isso. Folha vermelha, na verdade é a panqueca, gente, não é o molho, não. O molho é onde está a carninha isso, só. Beterraba. Esse vermelho que vocês estão vendo é a panqueca de beterraba. Isso. Depois embaixo tem a normal e depois embaixo tem a verdinha. Que você já tinha visto uma panqueca assim, Tânia? Nossa, colorida, né? Fica bonita para pôr na mesa. E a panqueca original, ela é aberta, né? Ela não é fechada, né? É, tá muito bonita. Vocês sabiam disso? A panqueca original não é fechada, não é aquela enrolada que a gente está acostumado. A minha cultura de panquecas não chega tanto. Pois é, gente, eu sei. Tem três panquecas e três recheios, né? Três recheios, Toninha? É, então, porque embaixo põe um, entendeu? Então, bem. Qual que é seu endereço, Toninha? É a rua Ovidio Goldinho. Aqui, pode falar. 83. Ali fica atrás do terminal João Souto. Tá. E quem quiser ligar, encomendar, você faz isso que entrega? Tudo bem. Não, tem que retirar não, lá. Tem que retirar lá. Por enquanto não tenho ainda pessoas para entregar. Mas né? A pessoa pode ligar e reservar. E agora, amanhã em dia, eu tenho que começar a abrir às 9 da manhã e fechar meio dia e meio. Depois abre às 4 e fecha às 22. Tá. É, você atende de segunda a sábado. Segunda a sábado. É, só domingo. Você não então, de segunda a sábado. Aí eu vou cansar de trabalhar demais, né? Não, demais, né? Quem quiser comer essa super panqueca aí, que, né? Eu e a pode experimentar com vocês aí, fica à vontade para vocês. Já tá combinado, hein, Mônica? Tá combinado. Nós vamos lá no pastel da Toti. Isso, tá às ordens. Seu irmão, pelo jeito, adorou o pastel. Adorou. Tá meu irmão ótimo. Adorou, porque não sobrou nem farelo, né? Não, muito bem. Faço bem no capricho mesmo. Manita pastel da Toti, mini pizza, panqueca colorida, escondidinho de batata dela é maravilhoso, gente. Muito bom. Ovidio Godinho, número 83, bairro da Chave, próximo ao terminal João Souto, telefone 3021-9844. 3021-9844. Vocês não têm ideia do cheiro que está aqui dentro do estúdio. Está dando água na boca, quem está aí? Você não vai fazer Diego, você está aguando aí, né, Diego? 9718-4030, outro telefone da Toninha. 9718-4030. E a Toninha desfilou pelo bairro da Chave, né, Toninha? Ah, desfilei no carnaval, nossa. Foi lindo o desfile, né?
Renascer de novo desfile na cidade de Votorantim foi uma coisa muito gostosa. É, e ainda mais com o pessoal da chave, foi bacana, né? Foi bacana. Foi e eu mesmo que fiz minha fantasia, né? Você que fez. Agradeço que todos ali que participaram, cada um cuidou de você, de si mesmo. Tiveram 15 dias, gente. Imagina, 15 dias para você preparar um carnaval. Foi. E o pessoal aqui conseguiu fazer isso. Então, de parabéns. Samba enredo, a escola na rua, as fantasias. O Ronaldo, o judô, o Cacá. Olha, foi bonito mesmo. Não é para... Né? Mas tá muito bom. Muito obrigada, Toninha. De nada, Deus Jorge, abençoe. Gente, obrigada. ligue, encomenda. Não quiser ligar, vai direto na Toninha. Melhor ainda, vai direto. A gente já conversa com ela. A Toninha é boa para a prosa. A gente já fica proseando lá, né, Toninha? Tem um quentinho ali. Qual tem o telefone? Veja, isso. Vocês vão encontrar o super-homem lá, viu, gente? O super-homem na estrada, gente. Vão direto lá comprar panqueca e pronto, pedir autógrafo. Eu tenho que falar para ele comer um pedacinho aqui, para ele mostrar, mas é só para fazer os outros passar vontade. É melhor não, né? Isso é muito chato. Que não, ela que está querendo comer sozinha. Na verdade, é isso mesmo, porque ele fica falando que quer que eu emagreça, quer que eu emagreça. Eu não vou emagrecer coisíssima nenhuma. Eu nem estou tão gorda assim. Brincadeira, ele não falou nada. Mônica, não, muito obrigada pela oportunidade, obrigada, Toninha. Muito então, obrigada mesmo. Pode sorteando aí. E hoje estão sorteando... Tá, pode ir sorteando aí, amanhã à noite eu trago de novo. Tá bom. Gabriel, que ele cobrou, eu não comeu. Não, você comeu? Não comi, comemos na sala. Então, ele cobrou, eu amanhã à noite eu trago novamente, tá ok? Obrigada. Muito obrigada a vocês, por participar com vocês, nós aqui, tá ok? Obrigada. Mônica, até logo, querida. Deus abençoe, Toninha. Obrigada. Até mais. Tchau, tchau, filha. Quando tiver contrato, só ligar com a com certeza, o Ricardo já está marcando o telefone aqui. Ricardo, a Gislaine Mostra, do Parque Bela Vista, beijo, viu, Gi? Deus abençoe. Ela disse que quer um super abraço do super-homem, porque ontem foi o aniversário dela. Você não está pedindo meu parabéns, mas é assim, parabéns, tudo de bom para você. Deus te abençoe muito, Gi. Por favor, que é o seu abraço que ela quer. Parabéns, Gislaine. Gislaine Mota. Parabéns, Gislaine. Um abraço, super abraço para você. Acanhado esse super-homem, se né? Se quiser chamar para festa, um bolinho aí, a gente vai também. A Eunice Pires é para você, Tânia, da Vila Irineu. Ela manda um abraço a todos os convidados, que o programa está muito bom. Ela está dizendo que a neta dela tem sempre muita ferida na boca. Ela está perguntando se pode ser bactérias. Se é bastante recorrente, provavelmente ela tem um problema, pode ser afta, né? Tem pessoas que têm muita tendência a ter afta, então qualquer machucadinho, comer uma comida mais assim, como um pão com mais, uma casca mais dura, acaba abrindo e acaba tendo afta. Como também pode ser viral. Pode ser virose, né? Então precisa dar uma olhada se não é uma herpética viral. O ideal seria que um odontopediatra examinasse para dar uma olhada o que está realmente acontecendo na boca dessa criança. Porque aí, gente, pode ser um monte de coisa. Então a primeira coisa é procurar o profissional para dar uma olhada, tá? É, não é porque qualquer se você, um, né? Não, se você usa uma pomada para afta e é viral, pode piorar o quadro. Então aí, seria Eunice, adequado olhar. Eunice, está prestou atenção, né, Eunice? Qualquer coisa, liga aqui para a doutora Tânia. A Elisângela do Estúdio Hair, ela, olha só, ela disse que as minhas unhas estão lindas. Gente, as minhas unhas, eu já desbotei um pouquinho, mas Saldanha, será que dá para mostrar que eu não desbotei? Aqui eu não desbotei, que essas duas aqui que estão lindas, não vai dar para mostrar. Quem, dá sim, olha lá que lindas minhas unhas. Quem fez a minha unha foi a Helena, eu chamo ela de Rainha Helena. Olha só. Foi a Rainha Helena que fez. E a Helena, ela fica lá no Estúdio Ré, na Elisângela Ré, né? A Elisângela tem um salão maravilhoso aqui em Votorantim, que eu estive lá, tingi o cabelo, ela fez um negócio, que eu nem sei falar o nome do que ela fez no meu cabelo, sei que ela deu um up aqui no meu cabelo, que, meu Deus do céu, tá até solto hoje, que eu brinco que meu cabelo é PCC, né? Ou tá armado ou tá preso. E hoje ele não tá nem uma coisa nem outra. Hoje eu gostei dessa, você está armado, está preso. O cabelo PCC, ou está armado, está preso, hoje ele não está nenhuma coisa nem outra, graças a Elisângela. Obrigada, viu, Elisângela? Ela tem um salão maravilhoso, só estão rindo aqui. Mas é verdade, já deu jeito no meu cabelo, meu Deus do céu. Obrigada, Elisângela. E a unha eu devo à Helena. A Helena falou, eu falei assim, Helena, eu passo a unha no dia seguinte, eu já não tenho esmalte na unha. Parece que a unha, ela joga fora o esmalte. Assim. Ela falou assim, vai durar até terça-feira. Ainda que durou. Olha só. Falei, Rainha Helena. Obrigada, Rainha Helena. Essa semana eu apareço aí. Beijo pra vocês. Beijo, Elisângela. Beijo, é linda. Sem contar que a menina também é uma graça, viu? Que é bonito, tem que falar, né? Tem, claro. Não sou super-homem, né? Ele nem é bonito. Divulgar as mulheres também. Com certeza. Elisângela, eu estou esperando você aqui no nosso programa, viu? O Alexandre Móbile, Parque Bela Vista, ele manda um beijo especial para mim. Muito obrigado, Alexandre. E diz que o super-homem... E diz que quer o super-homem na casa dele. Aí, todo mundo quer um super-homem. Eu acho que é para fazer serviços domésticos. Isso que é um tiro no pé.
que é um super-homem lá na casa dele também. Vai fazer um serviço doméstico lá. Mônica, não fique invejando os dentes da médica, da dentista. Os seus também são bonitos. Com certeza, né? Obrigada, Cleo. Deus abençoe, viu? Mas você não está vendo os dentes dela de perto. É um absurdo os dentes dessa mulher. Mas obrigada, Cleo. A Cleo é um amor de pessoa. A Valquíria Ferraz pergunta o seguinte, pergunta para a Tânia. Sobre o tratamento da gengiva, todos estão moles e faz 5 meses que está tratando. Sobre o tratamento da gengiva, todos estão moles. Os dentes. Acredito que sim, os dentes estão moles, faz 5 meses que ela está tratando. É isso mesmo, a gengivite deixa os dentes moles? Valquíria, assim, quando os dentes ficam moles, a gengivite já se agravou e chegou na região óssea. Então, o que a gente tem uma perda de osso que vai acontecendo em volta das raízes, que se chama doença periodontal. Tá? Se os seus dentes já estão todos com muita mobilidade, já é um quadro muito grave de doença periodontal. Então, é bom que você já esteja realmente tratando, porque aí o periodontista tem que ser um especialista na área, né? Porque o clínico aí já é mais difícil controlar a doença periodontal. Normalmente, as pessoas perdem alguns dentes por doença periodontal. Então, vá, olhe, trate. O que tiver perdido, você vai ter que arrancar realmente. E se demorar muito, a doença periodontal pode avançar de um jeito que você perde tanto osso que fica difícil pôr implante depois, porque fica com pouco osso para pôr implante. Mas pode voltar a endurecer de novo? Ou ficar certinho Não, no lugar? Ficou assim, mole, perde? Se ficou muito mole, já perdeu muito osso. Então, já tem muita raiz fora do osso. Então, eu já tive pacientes que chegaram no consultório com dentes na mão, que caíram como se fossem dentes de leite. Agora, se eles estão moles demais porque estão inflamados, e aí você raspa, você cuida bem, e o pouco do osso que tem firma um pouco, e a gengiva firma, pode ser que o dente ainda dure mais um tempo na boca. Gente, olha só, agora, pode gente, acontecer com a... Né? Mônica, 90% da população tem a gengivite agravada para essa doença que pega o osso. Quando tem depois dos 40, 50 anos, já começa a atacar algum dente a nível ósseo. Aí já... E normalmente, desses 90%, alguém vai perder pelo menos de 2 a 3 dentes ao longo da vida por doença periodontal. Meu Deus, gente. O negócio é bem mais complicado do que a gente imagina. Não é mais simples. É bem mais fundo, né? É bem mais profundo do que a gente imagina. Né? A gente pensa que está lá na superfície, mas é lá profundo. Deixa... Ricardo, vamos falar agora, Ricardo, sobre... Os alimentos termogênicos, porque daí a gente vai voltar a falar na questão, da questão bucal, né? O que são alimentos termogênicos? Vamos entender primeiro o que é isso. Tá. Alimentos termogênicos são alimentos que aumentam a temperatura corporal, certo? Por causa desse aumento, há um aumento de gasto calórico. Então, alimentos termogênicos... Pode ser chamado de alimentos que emagrecem, que ajudam a emagrecer. Ajuda a emagrecer, não é que vou comer aquilo e vou emagrecer. Não é só comer ele que vai ajudar a emagrecer, que vai emagrecer, mas vai ajudar. E quais são esses alimentos? A gente tem os mais conhecidos, a canela, o gengibre, a pimenta. Já não é tão fácil de comer. Mas como tempero a gente usa esse não tipo é? De coisa. Eu já estava imaginando alguma coisa que eu pudesse pegar e uma morrer. Coca, um lanche. Eu já queria encher minha barriga com alimento termogênico. Ele vem e me fala gengibre. Comeu um pote de canela. Ah, Ricardo. Não é culpa minha, Mônica. Por favor. A canela, o gengibre, a cafeína, o chá verde e a pimenta. Esses são os mais conhecidos. Qualquer tipo de pimenta, não? Pimenta, sim. Quanto mais ardido, melhor. Então, a vermelha, no caso. E a menor também. Quanto menor a pimenta, mais ardida. E tanto que o pimentão é grande, ele é mais suave. É doce. Mas é ele também é termogênico? Também. Pimentão ele é um também? Tipo de pimentão, mas ele tem um efeito termogênico muito reduzido. Tá. Aquele pimentãozinho menor, que parece uma pimentinha, ela é mais eficiente também do que o pimentão? Isso, que é aquele... Parece uma bolinha. Que parece assim, uma bolinha. Isso. Tem que tirar a semente. É a semente que dá esse ardido, Ou tem que comer com a semente para ele ter esse efeito? De preferência, 100% dele. Gente, você vê que eu estou querendo emagrecer com esses alimentos. Imagina, gente. Eu já sei, não. Depois o gengibre. Aliás, eu gosto de gengibre, viu? Eu gosto de gengibre. Eu gosto. Até de mascar o gengibre. Eu gosto... Gengibre loucura, melhora, né? O sistema imunológico também. Verdade, eu gosto de gengibre. O oriental tem muita mania do gengibre, né? Uhum. Os orientais, eles usam muito tempero e colocam gengibre. Uhum. E eu, como gosto muito de comida oriental, acabo... Mas eu gosto de tudo, né, gente? Comida oriental, deixa esse cara ir em pau, Mônica. Você gosta de você tudo. Você é boa boca, Mônica? Total, sou uma ótima boa boca.
E, Ricardo, quando a gente fala nos alimentos, em dieta e tudo mais, aí já remete ao mau hálito também. Porque quando você faz muita dieta, dá mau hálito, né? Que nem o gengibre nem tanto. Meu pai sempre fala assim, ah, come gengibre para evitar mau hálito. Meu pai que tem esses hábitos de cortar o gengibrezinho, né? Cortar, deixar secar e pedir para a gente ficar mastigando. Isso é tradição do meu pai fazer isso, né? Põe para secar. E cravo também, né? E até eu vi uma pesquisa, que não sei se o cravo entra nessa lista de termogênico. Não entra. Não, é mais a canela. E eu vi há um bom tempo atrás também, não sei se é mito ou se é verdade, que o cravo ajuda a eliminar as bactérias da boca, até mais que o gengibre, não sei se é verdade ou não. Porém, né, meu pai tem essa mania de comprar pacotinho de cravo e dar pra gente, pra pôr, deixa no carro, deixa na bolsa. O pai tem pavor de mau hálito, pavor, né? Então, eu não sei se isso procede ou não procede, mas é um dos alimentos que eu gosto de estar utilizando e diz que é bom para evitar, eliminar bactérias. Não sei se é verdade ou não. Existem alimentos que têm uma propriedade mais que a gente chama bactericida, bacteriostático, que ajuda um pouco nesse controle, né? O cravo, eu não li pesquisa a respeito, mas o cravo, o gengibre, principalmente, é um alimento que tem algumas propriedades bastante interessantes em relação ao sistema imunológico, e eles podem mascarar hálito também. Mascarar. Por causa do aroma que eles soltam. Quer dizer, então, o mau hálito está lá dentro. É existem alimentos que mascaram o hálito, né, gente? Então, precisa tomar cuidado. Esquece. E esses alimentos, como que a gente faz para utilizá-los? Que nem a canela já é difícil de mascar. O gengibre até pode ser que a gente, né, dê um jeitinho. E a canela? A canela é legal em pó, certo? É, a pimenta como tempero, o gengibre também como tempero. É, a cafeína, existem suplementos à base de cafeína, que são os suplementos termogênicos. Muito encontrado, muito usado pelo pessoal da academia. Ajuda bastante a emagrecer. É, o chá verde é um chá, certo? Mas a gente usa mais como tempero dos alimentos, de uma preparação, a pimenta, o gengibre. Agora, também tem que levar em conta que não adianta colocar a canela em cima de um arroz doce ou uma pimenta. Opa, eu já estou imaginando. Ai, que pena. Foi isso que eu imaginei já. Então, a canela, aquele arroz doce bem cremoso, com leite condensado, creme de leite. E achar que está emagrecendo. Pô, o Ricardo falou que pode, então vamos eu lá. Não, lógico. É exatamente assim, tá? Agora, cheia dentista, não sei se ela vai gostar da ideia do café, porque diz que café mancha dente. Mancha, mas ele estava falando dos alimentos, das combinações. Ricardo, eu lembrei de uma coisa super interessante, né? Goiabada com queijo. Ai, que delícia. Né? A goiabada, por causa do açúcar, ela estimula ataque ácido e cárie. Mas o queijo ajuda o equilíbrio desse ataque ácido da boca, do verdade, pH da boca. Olha, nunca. Então, falando de combinações de alimentos, goiabada cascão com queijo, gente, que é uma delícia. E faz menos mal. É menos prejudicial para a boca, né? E deixar a sobremesa... Se colocar uma canela, já nem engorda. Nossa, tá pronto! Ficou doce perfeito. Mas eu tenho uma pergunta para o Ricardo, por Mônica, favor, se me Tânia. Permite. Com certeza. Né? Eu não sei se é mito ou realidade, mas você falou do chá verde. Sim. O que, que você acha do chá verde pós a refeição como uma coisa para auxiliar em dieta? Uhum. Para emagrecer? Para auxiliar em dieta. Eu já ouvi falar que corta gordura, que ajuda e tal. Isso é mito? Não, ele ajuda. Ele tem um efeito termogênico. Ele faz realmente o corpo gastar mais caloria. Mas não exatamente pós alimentação. A gente usa mais ele ao longo do dia. Para o chá verde ter um efeito bom, tem que ter um consumo de mais ou menos 1 litro no dia, visando emagrecimento. Isso não é tão saudável a longo prazo e constantemente. Mas para o emagrecimento é em torno de 1 litro por dia do chá verde. O que, que você chama de longo prazo? A longo prazo, anos. Certo? É legal 2, 3 meses, num período mais específico. Mas não deve ser um hábito, esse consumo nessa quantidade, não deve ser um hábito para o resto da vida. Mas, Ricardo, você falou, Mônica, do dente, né? Eu vejo muita mancha por chá verde. Então, isso que eu ia te falar também. É verdade, o chá verde mancha mesmo? Mancha, e o café também escurece bem, mas o chá verde dá umas manchas bem características, assim, riscadas entre os dentes, que fica esverdeado. Olha só. Então, quer dizer, se você usar em alta frequência. Interessante, isso aí eu nunca tinha ouvido falar. Agora, existem pastas de dentes que facilitam a remoção disso daí. Para quem está viciado no chá.
Para quem está viciado em chá verde. Gente, para quem está viciado em chá verde. Procure eu, porque tem alguma coisa importante. Procure o Ricardo e a mim. O Ricardo vai indicar como tomar e eu qual dentifrício usar. Porque os seus produtos, a gente ouve falar muito que mancha os dentes. Então, você fala assim, tome bastante. Fala, meu Deus, vou tomar bastante. Já não escova direito o dente e pronto. Não, é que existem pastas de dentes, né? Que eles falam branqueadoras. Mas não que elas sejam branqueadoras, mas elas têm um abrasivo que ajuda na remoção maior desses pigmentos. Ah, tá. Até vou perguntar isso também. Deixa eu mandar um abraço aqui. A Auxiléia Vieira da Vila Nova mandando um abraço para todos, que o programa está muito legal. A Maria Aparecida já está aí, dois, mandando um abraço também. O Danilo Alan Laureano, abraço. Diz que o programa está demais. Olha só que gostoso ouvir isso, né? A Luzia Piatti também diz que o programa está ótimo. A Ana Paula da Vila Nova, abraço. Mônica, o programa está 10. A Irene Marli, Jardim Serrano 2, abraço para todos nós, abraço para a Mônica. Evandro Gimenez também, abraço para mim, abraço para todos vocês, que o programa está ótimo. Gostoso, né? Falei que o pessoal participa, coisa boa, pessoal, liga. Muito bom isso, né? Mônica, posso falar mais umas coisinhas? Super-homem, claro. Sobre a cafeína que a gente comentou, tem que ser uma dosagem um pouco alta de café mesmo, e por isso que existem suplementos. A cafeína nos suplementos, você atinge mais esse efeito termogênico, o efeito termogênico bem mais facilmente. Para mim já não dá. Porque eu tenho intolerância a café. Uhum. Intolerância a que ponto? De perder o sono totalmente. Se eu tomar isso aqui de café, gente, olha, isso aqui de café, agora, que é quase duas e meia da tarde, eu não durmo. Tem então, sensibilidade. Total, total. As pessoas brincam, falam, nossa, Mônica, mas a esse ponto, né? Ah, se eu tomar perto de dormir, pode até ser. Não, eu não. Então, tudo que tiver café, para mim, tá fora. E se você beijar alguém que toma café na boca? Beijar pode, porque daí você perde o sono com gosto. Você vai perder o sono assim também? Por falar em perder o sono e falar em beijar bastante, nós vamos para o quadro Gente da Gente. Vamos lá, Diego, quadro Gente da Gente. Quem será que está aqui, hein? A Tânia bem colocou, né, de beijar bastante. Eu falei de perder o sono, que aí não tem problema, porque já está beijando, né? Qual o problema? Perder o sono beijando bastante, né, Ricardo? Além do beijo, vai logo. Continuando além do beijo, né? Porém, esse continuar além do beijo não é todo mundo que consegue continuar, né? Infelizmente, existem alguns problemas aí, mas enfim. Nós estamos aqui com a Keila. Pode falar perto do microfone, Keila. Boa tarde. Pode falar alto. Boa tarde. Boa tarde, Keila. Peço licença para falar sobre um tema mais caliente. Keila, né? Keila, antes de tudo, você jovem, né? Jovem, é casada? Sou. Você é casada? Sim. Mora em Votorantim? Sim, sou votorantinense de também nascimento. Também é casada aqui. Com votorantinense? Sim. Família toda daqui? Sim. Keila, do que é seu nome? É Keila Camargo. Keila Camargo. E Keila, você tem um negócio diferente na cidade, né? Da onde surgiu essa ideia de ter... Antes de você falar qual é o seu negócio, onde surgiu a sua ideia de montar esse negócio? Então, na verdade, o negócio é do meu esposo, né? Tá. Com o sócio dele. Aí, como é em família, né? A gente acaba entrando junto, né? Daí, de começo, a gente trabalhava com os catálogos por hobby mesmo, por ser um tema super bem-humorado. Aí, a gente foi... Eles tinham o sonho de ter um negócio próprio e houve a oportunidade de encontrar um local... Super bacana. Então, eles abriram o negócio e agora a gente tá querendo investir nisso nesse ano. E como que foi para você entrar nesse negócio? Então, trabalhando com ele nisso, inicialmente, por detrás, né, indiretamente, em venda de catálogos, eu fui criando experiência. Mais de um ano a gente trabalha com isso. Então, já é um tema que eu já consigo falar um pouco melhor, ter um pouco mais de propriedade, apesar de não ser formada nisso. E a gente está aí. Eu fiquei um tempo como vendedora, agora eu estou indiretamente trabalhando, tudo. Eu fico lá no apoio com eles e estou aqui hoje para estar falando um pouquinho. Então, e a Keila está aqui dentro do quadro da gente com um tema que nós vamos colocar, que é quebrando o tabu, como eu disse para vocês. Por que quebrando o tabu? Qual que é o seu comércio? Qual que é o seu ramo aí, empresária Keila? A gente tem uma sexy shop em Votorantim, desde o começo desse ano. A gente veio trazer produtos dessa linha para aqui, para os moradores de Votorantim, quebrando um tabu de que esse tema pode sim estar dentro de um relacionamento saudável, né?
pode estar dentro, com bom humor. Isso tudo vem trazer bom humor, que é uma vida saudável dentro do casal, né? Que pode estar entrando esse tema, com certeza. E como que é, assim, a questão de... Ah, o Saldanha está mostrando. Pega os produtos para mostrar para a gente. Pega um, qualquer produto aí para mostrar para a gente, Keila. Para mostrar, olha... Qual que você gostaria de mostrar para a gente? Inicialmente, que o pessoal conhece, que a maioria do pessoal já fala, eu vou começar com as cápsulas explosivas. Cápsulas explosivas? Isso, que são as famosas... O nome já não é tão legal, gente. Né? O que será, são as famosas bolinhas. O que será que explode, Keila? Preocupada. Então, onde que coloca a questão? Ricardo, se perigoso. Conte pra gente, Keila. Quando o cliente chega na loja e fala, eu pergunto, você veio procurando algo específico ou você veio conhecer? Aí, se a pessoa fala que não conhece, a gente começa pelo mais básico, que são as bolinhas. Essas bolinhas. Sim. A bolinha era introduzida. Essas bolinhas, elas são... É um óleo revestido de uma capa gelatinosa. É. Esse óleo você pode romper no banho, para você tomar um banho, né, mais saboroso, certo, com gostinho, com cheirinho. Certo. Ou também você pode estar utilizando, introduzindo na vagina, e com um ambiente úmido e quente, ela vai derreter. Tá. Derretendo esse produto, ele vai lubrificar, vai trazer uma sensação mais gostosa nessa lubrificação. Também no cheirinho que vai estar dando no ambiente e tudo mais. Então, como você está falando, né? A questão da sexualidade, a questão dos produtos, né? É, não dá para colocar como um tabu, né? Porque acho que muitas pessoas vão por curiosidade, acaba comprando e acaba melhorando a vida sexual. A Tânia começou o programa de uma forma bem gostosa, quando ela fala, né, que a gente tem que estar bem dentro da gente para poder cuidar, né, do sorriso, cuidar de tudo, né? E a sexualidade também, né, Tânia? Você tinha colocado que a sexualidade está ligada até a prosperidade. A prosperidade, né? E a boca também, né, Mônica? Que a gente também brinca, mas a boca é fundamental no sexo, né? Não é? Você tem que... Não começa com o beijo, né? Começa beijo, com o carinho, beijo, chamego, não é? Se colocasse a cápsula na boca e estourada a cárie... Ó, pergunta do super-homem, Mônica. Eu acredito, não faço ideia se essa cápsula tem açúcar ou não. Existem as cápsulas comestíveis e as não comestíveis. E é diet? Então, engorda, verdade, se engordar, por ser em pequena quantidade, pode-se dizer que é insignificante se você vai ganhar ou não peso, porque com o depois você vai perder peso, né? Exatamente. Você tem que malhar muito durante, né? Verdade. Existem bolinhas também com vitamina E para estar hidratando a pele. Você fica tudo mais. Tá vendo só? Então, quer dizer, existe. A questão é, você tem. Dentro de um sex shop, as pessoas de repente vê como uma questão da vulgaridade do sexo, né? Uhum. Não é? Quando você fala em sex shop, vê sempre aquela questão da vulgaridade do sexo e tudo mais. E não é isso. Você está mostrando que os produtos que existem é para ajudar na vida a dois. Isso. Né? É autoestima, pra é melhorar. O bom humor no relacionamento, né? O sexo, ele é, no caso, para dar vida ao relacionamento, né? Uhum. A ter uma vida saudável. O sexo está ligado à saúde, né? À autoestima, tanto à saúde exterior como à saúde interior. Então, é importante você ter uma intimidade com o seu parceiro, né? Com bom humor, né? Nisso que você pode estar trazendo diferentes sensações, sair da rotina, né? Você fugir da rotina e esses produtos podem ajudar muito, porque você pode sentir sensações e gostos e aromas diferentes. E quem procura mais, o homem ou a mulher? Olha, são mais as mulheres. Nós é que queremos melhorar o relacionamento, né? Tudo é mulher, tá vendo, Tânia? Mas não tudo vamos, é gente. Não vamos tirar também o foco que vai bastante homens. É, acho que a Tânia colocou uma coisa importante. Será que não é a mulher que tem mais coragem de se expor nas situações, verdade, do que o homem? Verdade. Ou a mulher fica mais incomodada, né, com o relacionamento, que de repente tem algum probleminha e ela quer... Parece que está na mão da mulher sempre a responsabilidade do sexo. Ela não sempre é? Toma iniciativa mais para as coisas, para procurar um profissional, para melhorar. Para melhorar. A mulher tem essa ação. Né? Parece que está tudo. Se existe a impotência do homem, primeiro a culpa é da mulher, para depois ser do homem, não é? É machismo isso. É o machismo, é o machismo. E também, né, por achar que não existem produtos masculinos, né, dentro de uma sex shop. Pensar que só existem coisas para mulheres, e que não é verdade. Você trouxe algum? Produtos. Que...
Mas a caneta que você trouxe, o Ricardo quer uma para homem, mas tem um anel ali. Ricardo, masculino eu não trouxe específico, para não agredir tanto assim, sim, o horário. Mas você trouxe um anel, né? Mas que a gente não vai mostrar isso. O anel. Mas... Tem os anéis penianos, que eles vão servir para retardar a ejaculação, nisso vai prolongar mais o prazer, e também são anéis com vibradores. Então, certo. Tanto o homem quanto a mulher vão estar sentindo pode vibrações na hora de estar fazendo amor. Fazendo amor, olha que belezinha. A caneta que você trouxe, eu e a Tânia já apaixonando pela caneta. A Tânia que é uma de chocolate, né? Eu já encomendei. Meu amor, que ela já encomendou, né? Eu aqui pensando na caneta. Então, as canetas... Eu adorei a caneta também, eu quero uma dessa. São caudas de sorvete, né? Em forma de caneta, para você estar se declarando no corpo do seu amado, da sua amada, fazendo declarações, coraçõezinhos, I love you e tudo mais. Aí, dá-lhe criatividade. Dá-lhe criatividade, gostei disso. Dá-lhe criatividade. Depois é só lamber essa calda. Na panqueca, né? Aí não, tem gente, vários sabores. Essa daqui, ela é com licor, então ela vem álcool. É. Aí a gente avisa pro cliente se ele quer uma caneta comestível, licor de álcool, né? Licor de morango, chocolate, aí, Ricardo, esse... ou só a calda mesmo. Tem que caprichar na caligrafia, né? Tem que caprichar. Tudo bem, depois você vai tirar mesmo. Depois mas, mas isso é bem interessante pro rapaz comprar pra namorada, né? Sim, é uma boa ideia mesmo. Não é? Uhum. É diferente, é né? Diferente, é achei prazeroso, sim, e gostoso, né? Isso, depois toma o alimento termogênico. Só tem com sabor alcoólico? Não, tem chocolate, menta, tem vários sabores. Tá, sem álcool? Sem álcool tem também, tem cereja, morango, chocolate, menta, chiclete, uva. Todos esses sabores você tem lá? Temos, sim. Gente, eu achei o máximo essa caneta. Os outros produtos, né, acho que de vez em quando você vê em algum lugar, né? Já veio pessoas aqui de sex shop. Não uma criança como você, tão jovem assim, falando sex shop. Mas, mas a gente já vê outros tipos de produtos. Mas essa caneta eu nunca tinha visto. Inovador, né? Inovador. Inovador mesmo. Outra coisa interessante são as fantasias, né? Isso, as fantasias que eu trouxe foi enfermeira, que sai bastante... A colegial, que eu não trouxe, mas também que são as que mais saem. E também a de mulher gato, que é uma imitação de vinil, que vem com luvas, para uma relação mais... Você quer trazer uma coisa mais diferente, mais... Mais dominadora. Mais dominadora. Aí, vou ter também a fantasia que eu trouxe para o sorteio. Ah, é. Você trouxe uma fantasia linda para o sorteio aqui, né? Deixa eu mostrar aqui. Aqui na minha mão. Essa é de oncinha. De oncinha, olha que mini graça. Mini fantasia. Gente. Ela fica uma sainha, né? Isso, olha uma sainha que vem com a calcinha. Olha que graça. Ué, uma graça, Tânia, olha que fofo. Dura eu entrar nisso. A gente, ela entra. Dá-lhe alimento termogênico. Dá-lhe alimento termogênico. Comeu um pote de canela. Ai, meu Deus, depois se lambuza com a caneta, né? Olha, o sutiã. E por ela ser mini e fantasias... Aqui, essa liga aqui que vai na perna, é uma persec, né? Uma perneira. Aí, de preços acessíveis também. Todos os produtos têm para todos os preços, todos os gostos. Que é outra sempre coisa que... também que as pessoas sempre questionam, né? Que acha que tudo que está lá no sex shop, assim como cuidar da higiene bucal é caro, né? Então, acha que também para cuidar dos prazeres sexuais também é caro. E não é. Tem para todos os bolsos. Como que é para uma mulher trabalhar no sex shop? É mais fácil a mulher ou um homem? Porque se eu entrasse no sex shop e desse cara com um rapaz, eu sairia correndo. Então, por isso mesmo... Eu sairia correndo. Você não tem esse problema? Nenhum. Eu teria. Gente, se eu chegasse no sex shop e desse cara com o Ricardo, eu sairia correndo. Assim, eu queria um buraco enfiar dentro, né? Por isso mesmo que eu entrei, né? Por isso mesmo que eu entrei, né? Nessa história, para estar dando esse apoio para eles nas vendas mesmo, porque existe mesmo Porque falar com essa mulher para mulher parece que é mais fácil eu chegar para você e falar assim, olha, eu queria alguma coisa assim, assim, assim. Agora eu chego para um rapaz e falo assim, viu, eu queria... Gente, parece que a cabeça dele está trabalhando 1 milhão por hora. Assim. E como ele vai falar por isso? Por isso que esse programa se chama Tabu. ali, né? Tá, você vê quantas tabu. Crenças a gente tem para quebrar? Porque e, é uma besteira, coisa besteira. Natural. E né? Se ele está atrás do balcão para vender dentro do sex shop, é porque ele está preparado para isso. Com certeza. Né? Ele está preparado. Tem um sex shop em Sorocaba que eu sempre brinco, né? Eu falo que a pessoa que trabalha lá é uma senhora e ela vende produtos eróticos como se estivesse vendendo banana na feira. Ela mostra para você que é a maior naturalidade do mundo. E é mesmo. E é. Que nem você falou, o tabu da gente. Por quê? Porque a sociedade impôs que isso é feio, que é imoral, que é... Que, enfim, que é tudo que é pecaminoso, né? E não é.
né? Como vocês bem colocaram, né? O sexo é saudável, praticado de forma sadia entre duas pessoas, isso. Ou seja, lá forma que é dentro sexo da... seguro. Sexo, né? Seguro, exatamente. Dentro de quatro paredes, você faz o que você quer. Acho que ninguém tem que se intrometer. O que você acha, Tânia? Eu acho que se você não der vazão a quatro paredes da tua própria fantasia, que faz parte da humanidade de cada criatura, nós somos humanos, então nós temos esse lado instintivo, você vai arrebentar isso em forma de violência nas ruas, de formas muito psicóticas, né? Neuroses mesmo. Aliás, meu namorado é psicanalista. Olha. Né? E a gente tem assim, uma relação super aberta a nível sexual. E ele fala muito isso. Por isso que você é feliz. Ah, eu sou muito feliz mesmo. Não é? Por isso que você é feliz. A gente tenta colocar a sexualidade assim como algo saudável, que a mulher tem que se encontrar, tem que se valorizar, o casal tem que encontrar esse eu dentro deles e ver quais são os limites, quais são as possibilidades que eles podem fazer, eles dois, né? Não querer achar que por você não se achar bonita, você não vai poder ter uma vida... A dois saudável. Porque está acima, né, do peso, porque está um pouco mais gordinha, vai poder usar uma fantasia erótica. Com certeza. Por que não, né? Keila, por que não? E Mônica, até se vocês me permitem, tem uma coisa que eu brinco muito com o meu grande amor, né? Com o João Manuel, um português. É uma celebração. Então, assim, nós, a preliminar é o dia inteiro, todos os dias, todos os momentos, no respeito, nessa coisa amorosa que nós temos um com o outro. E aí, a quatro paredes. É a celebração de tudo isso. Sem tabus. Sem, né, tabus. Sem tabus. Com certeza. Eles eu sou entrarem contra em acordo, qualquer tipo, né, de tabu. Né? E eu acabei expressando um tabu meu, dessa questão de ser atendida por um homem, né? É questão mais da vergonha do que o tabu. Não que eu ache errado ele estar lá no balcão. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Eu acho que tem mais a guitarra. É uma vergonha minha. Mas para todo mundo que me conhece, minha vergonha acaba rapidinho também, viu? Que bom, né, Mônica? A minha vergonha começa assim no impacto, né? Eu entro, aquele impacto... E vai passando. Vai passando. Ainda bem, né? É, ainda bem, né? No caso, quando o cliente, a gente aborda o cliente na loja, a gente tenta também tirar essa timidez, trazer um papo descontraído, explicar cada produto, porque tem muita coisa diferente. Então, a gente tenta mostrar o que a gente tem de novidade na loja, a gente sempre tenta trazer umas coisas novas para eles verem. E nisso a pessoa vai perdendo a timidez e a gente tenta valorizar isso nele, né? Você querer buscar alguma coisa, você está lá porque você quer trazer uma mudança, uma, sim, diferença, né, no relacionamento. Nisso a gente tenta ajudar a encontrar o melhor produto, o melhor pedido, né? Ajudar a pessoa nesse relacionamento a dois. Essa autoconfiança a gente tem que buscar mesmo, né? É porque eu também, não sei se a Tânia, Ricardo concorda, mas eu acho que para o amor não existe tipo, não existe altura, não existe super-homem, não existe super-mulher, não existe gordura, não existe elemento termogênico ou não. O amor é o amor, não é? Dentro de quatro paredes, você, que nem você falou, a celebração, né? Você está celebrando aquela pessoa que te completa. Se ela está com o quilinho a mais... É a tua escolha. É a tua escolha. O meu amor sempre fala assim, então, sempre vão existir mulheres mais jovens, mais bonitas, mais inteligentes, como menos inteligentes, né? Mais velhas. Mas você é a minha escolha, meu amor. Ai, que delícia. Então, assim, é a escolha. Não é? E eu acho bonito isso, a questão do o amor, eu acho... Acho que é um dos sentimentos mais maravilhosos que tem por causa disso. É o amor. Não é somente o contato físico, que você vai pela aparência, mas o amor nessa celebração, como você bem colocou, que eu achei lindo isso que você colocou, achei lindo, vou levar isso para a minha vida. Que bom, vai celebrar muito. Leve para a sua também, que é realmente esse momento todo e você celebra, né? Você não tem corpo, né? Às vezes você vê uma pessoa, né, que você olha, quantos casais que você vê, né? Ou a moça é linda demais, o rapaz, você fala, nossa... Né? Nossa, mas como que ela está com ele? Ou vice-versa. Mas ele ou ela escolheu. É o amor, é o sentimento, né? Nossa, porque o rapaz é gordinho e a moça é tão linda. Gente, ela escolheu ele. Ela é feliz com ele. Ela ama o fofinho dela. E ele ama a fofinha dele. Qual o problema? Mônica, você já observou como é bonito quando você vê um casal que se toca? Né? Que está de mão dada. É muito lindo. Né? Às vezes eu vejo casais de idade que estão de mãos dadas andando pela rua. Mas aí é para não cair, às vezes. Mas é verdade, né? Às vezes é para não cair. Só uma âncora ali, pô. Tem uma frase que diz o seguinte, que carinho é aquele toque humano que faz a gente se sentir gente.
E eu concordo com essa frase. É lindo. Eu acho que o carinho realmente é um toque humano que faz a gente se sentir gente. Você quer ser tocado. Você quer, mesmo que seja para escorar, para não cair. Você precisa ser tocado. Essa frase quem vai levar sou eu agora, tá? Mas é a questão de o bem-estar, né? Tem muita gente que, às vezes, ah, você é muito bonito para ela, ou ela é muito bonita para você, mas não adianta ter uma pessoa isso. bonita que não te faça... Como a Tânia bem colocou aqui do namorado rir, dela. Principalmente. Tem química também, né, Ricardo? Exatamente. A química não tem muito a ver com o aspecto, não. Olha só, cheiro, Keila, que gostoso recado para você. Olha que delícia. A Neire Jimenez disse que foi inspetora da Keila na escola. Olha só, também o pessoal assiste e lembrou de você. Diz que está com muita saudade e que você está linda. Obrigada, um beijão. Ela já era tímida? Sim, Meire, conte pra gente. Porque eu tô achando uma vendedora de sex shop muito tímida. Não sei se não tô achando. A gente tá falando mais que você? Pelo amor de Deus. A Rosalina Sampaio, lá do Barra Funda, manda um abraço pra todos. A Tatiana Fernando, Rio Acima. Braços, Mônica, você é linda. Obrigada, gente. Tomou? Tomou, Ricardo? Pois é, obrigado, viu, amiga? Você achou que era só você, né? Você achou? É tudo obrigada. Minha mãe que vai mandando outras novas. Tá vendo como o apelo é importante, né? Eu apelei e consegui. A Silvana Brito, abraço pra todos, em especial o Super-Homem. Obrigado, mãe. Tem que apelar mais um pouco ainda, viu? A Silvana Brito, tá bom? O Kaique, obrigado, Kaique, disse que eu tô linda. Obrigada. É, mano. Vou apelar de novo. 2-20. A Márcia Aparecida, do Parque Bela Vista, um abraço para todos. A Tereza de Barros, beijo, Peguirinha. Ela disse que o programa está 10, assim, bem grande. Dizerê Cáceres, lá de Sorocaba, abraços. Está adorando o programa. O programa está lindo. E a Mônica também. A Kátia Galderas? Galderosa. Essa é minha mãe mesmo. Ah, mãe. Não, deixa eu só ver. Aí, lá. Mãe do Ricardo, nutricionista, agradece por ele estar aqui, está adorando o programa e o filhão é lindo. Kátia, não é por nada não, assim, não é por nada mesmo, Kátia, mas você não é a única que está dizendo isso. Isso não é conversa de mãe. Né? Não é, Tânia, não é conversa de mãe. Não, não é. Não é. É triste ouvir isso para nós, eu, a Tânia, a Keila, a gente está ficando chateada aqui. Mas ele estava dizendo que a mãe dele mandou a maioria dos recados com o nome trocado. Ah, tô achando. Acho que foi ela que mandou todos. Sabendo. Eu tô me divertindo aqui do lado dele. Ele é o máximo, não é? É, super agradável. Por isso que ele é super. Por isso que ele está aqui. A Maria Eugênia Vossoroca, a dentista, está de parabéns. É linda. Opa, uma? Olha só. Peraí, o Super-Homem também. Já zerei. Você achou? Tudo bem, tudo bem, eu admito, eu divido. Verdade, tá aqui, ó. A dentista de parabéns, o Super-Homem também. Tá, obrigada, bem. Obrigada. A Maria Júlia do Parque Bela Vista, abraço, Mônica, seu programa é 10. E a Meire, como eu falei, a Gislaine, né? A Gislaine está perguntando o seguinte. As pessoas demoram muito para procurar dentista devido à condição financeira, já que a saúde pública não colabora. Uma reclamação dela, um apelo mas dela. Mas é uma observação tão real, né? Real, né? Tão real, dinheiro público, né? Investido em tantas coisas. É isso aí, Gislaine. A Tânia concorda com você, realmente. As pessoas acabam demorando para procurar o dentista por falta de dinheiro, a gente sabe disso. É fato. A questão de trocar a escova sempre também, a gente sabe que não é para qualquer um. Né? Vamos ser sinceros, por mais que seja R$2, não é qualquer um que tem esses R$2, nós sabemos disso. Não, uns anos atrás eu fiz um trabalho, Mônica, em escolas, né? E lugares bem carentes. A gente levava peça de teatro para as crianças e com o apoio de uma grande firma, que eu não sei se eu posso citar. Pode, claro. A Colgate tem um trabalho social muito grande. Então, ela aprovava o projeto e nós levávamos escovas de dentes. E, às vezes, uma escova de dente era partilhada com a família inteira. Então, essa era uma realidade social dessas áreas bem carentes que a gente chegou a visitar. Sim. Tem mais recados aqui. Nossa, está cheio de recados, nossa, perdida. A Gabriela Barros, do Rio Acima, mandando abraço. A Sueli Falcade, cunhada da Keila. Beijão, Su. É tão timidinha para falar, né? Imagine nós no sex shop, Tânia. Imagine. Nós íamos ser um escândalo. Um escândalo total, eu e aquela Tânia. Ah, então lá é diferente. A gente pode estar trabalhando, mostrando mas os produtos. Mas aqui também pode falar. Né? Você vê que... É que ela liga para falar, eu já falo alto, né? Acho que a Keila vai acabar contratando a gente para ver. Se quiser, a gente não pode fazer um. A gente pode fazer um. Né? O ambiente da loja, a gente gostaria um ambiente discreto por isso mesmo, para poder ter um papo mais descontraído com o cliente, né? Para não assustar, né? Isso. E também a questão de vendedora, por eu ser tímida, não significa que eu não desenrole.
Com certeza, falar, né? Com certeza. Porque na hora de falar dos produtos, querendo ou não, vai ter que falar, né? Não, mas você já mostrou bastante desenvoltura, que você é meiguinha para falar, né? Isso, parabéns, é uma graça. A Elizabeth Gomes, da Vila Nova, manda um abraço. Toninho Gimenez, lá do Mirante Jovem, ele está dizendo que o programa está ótimo também, né? Mulher linda aqui. O rapaz, mais ou menos. Já cansei de falar que ele é bonito, gente. Agora já tá numa... A Keila também é linda, né? Não vamos deixar de falar que ela também tem um sorriso lindo, né? Obrigada. Você usou aparelho, Keila? Tirei ontem. Que bom. Aquelas que entendem tudo. Ali, agora aproveita para fazer aquelas um clareamento. Que entende tudo de dente. Você viu, né? Então, aproveita e faz um clareamento agora, vai reação. Sim, agora que eu tirei aparelho, já até conversei com a dentista. Permuta, de repente. Eu usei aparelho durante 3 anos, tirei ano passado meu aparelho. Olha que beleza. Vocês sabem agora desses aparelhos novos que são invisíveis? Invisalign? Nunca vi. Nunca ouviram não. falar? Ah, gente, isso vai revolucionar todo o mercado, viu? Tem uns que é plaquinha branca, não é esses não, né? Não, é como se fosse uma placa transparente, uma patente americana, tá? Com um produto americano. Ele encurta o tratamento odontológico e ele está entrando no mercado brasileiro, era uma coisa recente. Mas nos Estados Unidos, esses brackets que a gente cola nos dentes, eles estão cada vez sendo menos usados. É porque esse transparente, até quando eu coloquei, o dentista falou para mim, Mônica, eu falei, ah, porque a gente trabalha público o tempo todo, aquela coisa brilhando, né, tal. Ele falou assim, ah, esse branquinho é legal, só que ele vai escurecendo. Não, não é. Não é aquele bracket de porcelana que é colado, não. É uma placa. Os artistas de outra emissora bem conhecida... Pode falar. Aqui os artistas globais estão usando. Não, mas também tem cantores que... também estão usando. E aqui em Sorocaba nem já... Nem percebe que usa. A nossa clínica é credenciada nisso. Mas para ser credenciado tem que ter seu currículo aprovado por esse grupo de americanos, porque é patente americana. Então você já trabalha com esse aparelho? Nós trabalhamos com esses aparelhos. A gente vai voltar aparelho de novo? Invisalign é o nome, é uma coisa assim fantástica, vocês não fazem ideia como novidade. Isso é uma novidade. Você vai voltar aqui para falar sobre esse produto. Seu sorriso e não o seu aparelho. Não, você vai voltar aqui para falar desse produto. Eu vou trazer meu sócio, que é quem é o credenciado. Isso é moldado, mandado para os Estados Unidos, escaneado no computador. E eles fazem todo o programa de como vai ficar a sua boca, mandam os CDs de volta para o Brasil com as opções. Você mostra uma dinâmica de como vai ficar seu rosto. Quanto tempo, o dia que você coloca a primeira placa e o dia que você coloca a última placa? Tem início para começar e tem início para terminar. Olha, é maravilhoso, é uma patente americana, mas assim, é uma coisa bárbara. Como diz, oportunamente é nós vamos, né, falar sobre isso. E com tem certeza. Outros ainda, novidades vindo no mercado, lentes de contato para dentes, Gilene, muita coisa favor. Legal. Traz a Tânia de novo. Nós vamos trazer todos os brinquedos, igual ela trouxe do seu chapa, a gente traz e mostra. Neri, olha, mais abraço, não vai dar tempo, vai acabar o programa, eu não consigo mandar beijo para todo mundo. Neri Laureano do Rio Assim mandando abraços. A Tânia está se divertindo com o Clark Kent, aquela maconha. Ah, eu estou divertindo. Está se divertindo. Aparecida Rodrigues, da Vila Nova, abraços, Mônica, para todos os convidados aí, mandando abraço para vocês, não estou nem ouvindo, eles estão só esses dois aqui. O povo mandando abraço para vocês, gente, eu juro. Aparecida Rodrigues, mandem abraço só para mim, tá, gente? Não precisa mandar para a Tânia mais, nem para Ricardo. Brincadeira. São bem-humorados, isso que eu gosto. Nós gostamos, né? O Gilson Valdo, da Bairro Funda. Abraço, Mônica, o programa está 10. A Cláudia da Silva, aqui do centro. Abraço, o programa está 10. Mas só tem gente 10 aqui, né? Não é? Como é que está 5? Não, só tem 10, aqui é 10, aqui é 10. É tudo 10, não é? Mil. Posso fazer uma pergunta, outra? Claro, por favor. Keila, né? Isso. Tem idade mínima, não sei se é bobagem, mas tem idade mínima para comprar esse produto? 18 anos, a partir dos 18 anos que pode estar indo lá na loja. Você nem atende se chegar menor de idade? Isso. Você pede documento? Até é interessante a pergunta do Ricardo. Se você perceber que se trata de... Se você tem dúvidas na idade, você tem que pedir, né? Por uma legislação brasileira, a gente tem que tentar sendo coerente também com o nosso trabalho, né? Tem lá, dizendo, menores de 18 anos, infelizmente, não pode entrar. E quais os produtos que mais procuram no sex shop? Ou não existe isso, nem você falou, chegando lá, a gente vai começar a conversar, eu converso, você vai mostrar para mim o que é melhor, o Ricardo começa a conversar e você fala assim, ah, Ricardo, isso aqui é legal para você usar. Olha, tem um índice, sim, não só na de Votorantim, como eu já fiz um balanço aí. A maioria que sai são cosméticos mesmos, os adstringentes, os anestésicos, os afrodisíacos, que trazem calor, que traz frio. Aí, posteriormente, são as fantasias, depois os brinquedos, né? Os acessórios. Mas tem, sim, o pessoal que procura mais os anestésicos. Anestésicos. Uau, nem sabia que tinha. A Elisa Maria, beijão, Elisa Maria, ela era de São Lucas. Olha só que legal. Ai, eu adorei agora. Tomou, Ricardo? Vou ler aqui. Eu vou ler. Se prepare. Mônica, você está com tudo. O pessoal de São Lucas te adora.
E não perde um programa. Ah, obrigado, gente. Obrigada. Obrigada, Elisa. Amo vocês de São Lucas. Adoro vocês. Vocês são maravilhosos. Tomou, Ricardo? Coitado, não tem nada a ver com isso, né? Tá tendo que ouvir. Quem manda ser tão bonito, né? Desculpa por eu ter nascido bonito, né? Obrigada. Obrigada mesmo, pessoal de São Lucas. Deus abençoe vocês. Tomás Martins, a voz de Votorantim. Melhor locutor, o melhor comentarista, melhor tudo é o Tomás Martins. 40 anos de rádio não é para qualquer um, hein? 40 anos de rádio, imagina. O programa está lindo. Nicolas de Mendes, Barra Funda. O programa está... Não, o programa não está 10, está 1000. Nós somos o Quarteto Fantástico. Que graça. Obrigada, Nicolas. Obrigada mesmo. A Tânia agradece. Com certeza. O Ricardo também. Obrigado, Nicolás. A Keila também. Obrigada. Quarteto fantástico. A Ivone Gimenez e o Mirante, abraço para todos, abraço para a Mônica, para todos os convidados. O programa está 10. Gente, o pessoal está amando o programa. E a gente já está acabando, né? Já estourou até o tempo. Já até estourou o tempo? Não ainda? Falta 3 minutos. Olha só, gente, passa rápido, né? Aumentar. Deixa eu fazer o sorteio rapidinho aqui. Nosso diretor técnico caiu meu ponto do ouvido, eu estou sem ouvir. Enquanto isso, vocês podem dando... Temos só 3 minutos para dar o abraço final aí, Tânia. Fique à vontade. Obrigada. Eu agradeço a todos, agradeço a oportunidade aqui, Mônica, de estar presente. Eu me diverti muito com todos vocês, com os espectadores. Muito obrigada. E, oportunamente, a gente, se puder voltar a trazer as coisas, estaremos aqui novamente. Uma alegria muito grande. Muito grata. Obrigada. Você é maravilhosa. É linda. Ricardo? Obrigada pela oportunidade de novo, Mônica. Espero voltar mais vezes. O Ricardo vai estar aqui com a gente, por enquanto, quinzenalmente, né? Ele e a Érica estão tratando aí. Cada 15 dias o Ricardo vai estar aqui, nutricionista, dando dicas para a gente. Cada 15 dias uma dica diferente. Hoje foi desses alimentos termogênicos, né? Daqui 15 dias eu não sei do que ele vai falar. Enfim, cada 15 dias o Super-Homem vai estar aqui com a gente. Liguem mais para ser... O Quarteto Fantástico vai se dissolver, né? Liguem mais para ser semanal, né, Mônica? Liguem mais para ser semanal, é isso aí. Olha, quem sabe até diário, propaganda. Né? Propaganda, né, Keila? Keila, obrigada. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês. Foi muito gostosa essa tarde. Obrigada. Então, vamos lá para o sorteio, então? Vamos para o quadro. A Tereza de Barros ganhou o ensaio fotográfico. Tereza, você pode usar, dá para quem você quiser, mas vai lá, faça a sua foto lá no estúdio da Sara Fotos, tá bom? A Gislaine Mota também, acho que é a Gislaine Mota, não sei, mas também ganhou um quadro, né, lindo quadro aí, porta-retrato com ensaio fotográfico para tirar foto sua, das crianças, da família, para levar a família toda para tirar foto. Bonito, né? Uma foto do estúdio, não é lindo? É, muito bom. A Márcia Aparecida, do Parque Bela Vista, também ganhou um ensaio fotográfico e um porta-retrato. Se não quiser fazer a foto no estúdio, de repente, a pessoa, não quero, pode vir aqui e retirar o seu porta-retrato, não tem problema não, tá bom? Mas o legal é fazer a foto, né? A Cláudia da Silva, do Centro, a Cláudia, ela vai ganhar uma camiseta linda aqui, oferecimento da Sara Fotos. Venha buscar o presente, viu, gente? Uma camiseta rosa, linda. A Alcireia Vieira também ganhou uma camiseta muito bonita. Uma camiseta masculina, mais uma camiseta. A Maria Aparecida do Jataí 2 também ganhou uma camiseta, já foram as 3 camisetas. Agora, quem mais está faltando? A Fátima de Jesus, do Dominguinhos. A Fátima, ela ganhou essa caixa, esse porta-joias, né? Essa caixa de joias, né, Érica? Quem mais está faltando? Ah, tem um kit, um estojo aqui lá do nosso movimento Nós Mulheres, como eu falei que eu ajudei a criar esse movimento. Eu amo o movimento Nós Mulheres. Qualquer dia a gente vai trazer as mulheres aqui para vocês saberem o que é. São mulheres de baixa renda. A Neuza Ribeiro. Ô, Neuzinha, você ganhou a necessária aqui lá do Nós Mulheres. E agora falta a fantasia. Fantasia eu queria para mim, mas tem que sortear mesmo. Espero que não saia para homem, né? Não vai ficar muito estranho. Mas, de repente... Dá para namorada, né? Ou ele pode usar? Um presente, né? A panqueca vai sempre ficar. Com você, não. Ricardo, a panqueca eu vou comer, você não vai comer porque você tem que se emagrecer. Você está muito gordinha. Vamos lá. A Maria Lúcia, do Vossoroca. Maria Lúcia ganhou a fantasia? Não é só a fantasia que faltava? Só. Ah, não, não é não. Aqui, ó. A mini pizza. Você pode retirar a mini pizza lá na Toninha. Ela deixou aqui o papelzinho da mini pizza. Opa! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tatiane Fernanda ganhou uma hidratação lá na Elisângela Ré. Tá, vamos lá. E Diego, tá me pressando aí, Diego? Hã? A Maria Júlia, do Parque Bela Vista. Maria Júlia, é isso aí. Maria Júlia ganhou, então, a fantasia. Eu achei. É criança? Ai, ai, ai. Puxa. Não pode. Olha, então, a Érica que atendeu o telefone, ela falou que a Maria Júlia é uma criança.
Maria Júlia, você pode vir aqui na TV e pegar 12 picolés, tá bom? Pode marcar aqui para ela, 12 picolés, tá bom? O crescimento aqui da Natuais para você, não vai ficar sem não, imagina, é sorteado e pôr de volta? Claro. É muita sacanagem, né? Aparecida Brito é adulta? Aparecida Brito, então, ganhou a fantasia. Gente, fiquem com Deus, uma ótima semana. Infelizmente, acabou o nosso tempo. O programa foi ótimo, graças a vocês, graças a esse povo lindo que estava aqui, né? O quarteto fantástico, como bem disseram, né? Fiquem com Deus, uma ótima semana. Se cuidem, sexo saudável, é saúde, sim. Cuidem da sua boca, cuidem de vocês, como disse a Tânia. Cuide de você para você poder cuidar da sua boca, da sua saúde. Cuide dos alimentos que você ingere também, né? Como o Ricardo sempre prega isso para a gente aqui. Fiquem com Deus, uma ótima semana. E fiquem com o quadro Rir é o Melhor Remédio. E até terça-feira que vem, se Deus quiser.